Bom dia, pessoal. Passar para vocês aqui mais um serviço que está sendo realizado, né? Esse carro é um Logan 1.0 16 válvulas, né? Esse carro chegou fazendo um barulho muito grande no motor e nós desmontamos aqui, né? Fomos fazendo as averiguações, os testes e constatamos aqui que esse eixo aqui, ó, esse é um eixo que comanda os balancinhos do carro, entendeu? E a gente constatou que esse eixo estava quebrado, estava partido dentro do cabeçote. Quando nós removemos aqui a parte da tampa de tuchos, nós verificamos que estava quebrado o eixo. Daí o barulho, né? Aí nós encaminhamos o cabeçote para retífica, para geral, aquele procedimento todo, que é o de praxe mesmo. E recebemos o cabeçote e hoje nós vamos aí dar sequência na montagem do cabeçote. Assim que o carro estiver funcionando, tem a segunda parte do vídeo para vocês. RDM Serviços Automotivos, pessoal. Vem.